É com muito pesar que eu começo hoje a culinária do humor. Muito obrigado pelo alimento. Nós convidamos os irmãos Maurício e Mauri. Vem os cobaias, né? Não, vocês são do interior, homens matutos. Vamos começar aqui, primeiramente, mostrar o cardápio. Tá faltando o quê? Falta o churrasco, a carne, o filé, ué. Filé, a Mauri Dubo, sugestão maravilhosa. Que entre o filé miolo. Coisa mais nojenta. Vamos ingerir neurônios. Quem será que vai comer primeiro? É um bem passado e um mal passado. Qual que você quer, Maquilelê? Mal passado! Tell me you love me, you say you'll be true. Then you fly around with somebody new. But I'm crazy about you. When my baby smiles at me, I go to Rio de Janeiro. I'll be yo. I go wild and then I have to do the samba. Boca!